Em um canto esquecido do mundo, onde as sombras dançavam mais livremente e a noite se estendia como um manto sem fim, existia a vila de murmúrios silenciosos. Aninhada entre montanhas escarpadas e uma floresta ancestral que sussurrava segredos ao vento gélido, a vila carregava o peso de histórias não contadas e temores ancestrais. No coração desta vila sombria, erguia-se a mansão Corvo Negro. Seus pináculos pontiagudos perfuravam o céu noturno como dedos esqueléticos, e suas janelas, como olhos vazios, pareciam observar cada movimento abaixo. Abandonada há gerações, dizia-se que a mansão abrigava ecos de um passado trágico e a presença persistente daqueles que não conseguiam encontrar descanso. A jovem Elara, uma andarilha solitária com olhos curiosos e um coração mais corajoso do que prudente, encontrou refúgio na periferia da vila de murmúrios silenciosos durante uma tempestade implacável. Os aldeões, rostos pálidos e olhar esquivo, a acolheram com uma hospitalidade fria e reservada, advertindo-a repetidamente a não se aproximar da mansão Corvo Negro. Ela se alimenta de curiosidade, murmuravam nas sombras, e prende aqueles que ousam perturbar seu sono eterno. Mas para Elara, os avisos serviram apenas para acender uma chama de intriga. Durante as longas noites chuvosas, enquanto o vento uivava como um espectro faminto ao redor das casas da vila, seus pensamentos vagavam para a imponente silhueta da mansão no horizonte. Havia algo naquele lugar abandonado que a chamava, uma melodia silenciosa de mistério que ressoava em sua alma. Na terceira noite, impulsionada por uma necessidade irresistível de desvendar os segredos da mansão, Elara desafiou os avisos e se aventurou na escuridão. O caminho até a mansão Corvo Negro era sinuoso e desolado, ladeado por árvores retorcidas cujos galhos se assemelhavam a braços esqueléticos tentando agarrá-la. A lua, escondida por densas nuvens cor de carvão, lançava sombras grotescas que dançavam ao seu redor, transformando arbustos em vultos ameaçadores. Ao se aproximar dos portões enferrujados da mansão, uma névoa fria e densa começou a se enrolar ao seu redor, engolindo a luz das estrelas e abafando todos os sons, exceto o bater errático de seu próprio coração. O ar tornou-se pesado, carregado de um cheiro úmido e antigo, como o de terra revolvida e memórias desvanecidas. Com um ranger lúgubre, os portões cederam ao seu toque hesitante. O pátio interno estava coberto de ervas daninhas altas e pedras quebradas. A fachada da mansão se erguia imponente contra o céu, suas janelas parecendo ainda mais escuras e profundas de perto. Uma sensação de opressão a envolveu, como se o próprio ar estivesse tentando sufocá-la. A porta principal, feita de madeira escura e adornada com entalhes de figuras distorcidas, estava estranhamente entreaberta. Elara hesitou por um momento, a razão gritando para que voltasse, mas a curiosidade, como uma correnteza escura, a puxou para dentro. O interior da mansão Corvo Negro era um labirinto de corredores empoeirados e salas sombrias. Teias de aranha pendiam como mortalhas, e o chão rangia sob seus pés a cada passo, ecoando no silêncio sepulcral. Móveis antigos, cobertos por lençóis brancos, pareciam fantasmas à espera, e retratos desbotados nas paredes seguiam seus movimentos com olhos vazios. Em uma das salas, Elara encontrou uma lareira fria e uma cadeira de balanço solitária, que parecia ter parado de se mover apenas um instante antes. Uma sensação de ser observada percorreu sua espinha, e ela se virou bruscamente, mas encontrou apenas sombras dançando nas paredes. Enquanto explorava os aposentos escuros, ela ouviu um som distante, um sussurro fraco e arrastado que parecia vir das profundezas da mansão. Intrigada e com um nó na garganta, Elara seguiu o som, descendo por uma escadaria em espiral que rangia terrivelmente a cada passo. A escada a levou a um porão úmido e frio. O ar aqui ainda mais pesado e carregado de um odor fétido e indistinto. No centro do porão, iluminado fracamente por um raio de luar que escapava por uma fresta na parede, havia um espelho antigo, emoldurado em prata enegrecida. Sua superfície estava empoeirada e turva, mas Elara podia sentir um poder estranho emanando dele. À medida que se aproximava do espelho, o sussurro se intensificou.
tornando-se quase inteligível. Ela limpou uma pequena área da superfície empoeirada e olhou para o seu reflexo. Mas não era apenas seu reflexo que ela via. Por trás de sua imagem, formas sombrias começaram a se agitar, rostos pálidos e distorcidos emergindo da escuridão do espelho. Um deles se aproximou, seus olhos vazios fixos em Elara, e um murmúrio gelado pareceu sussurrar seu nome. O medo a paralisou, prendendo-a como uma presa sob o olhar de um predador. Ela tentou se afastar, mas seus pés pareciam estar colados ao chão. A figura no espelho estendeu uma mão espectral, e Elara sentiu um frio penetrante envolvê-la. As sombras ao seu redor no porão pareciam se intensificar, ganhando formas definidas, e o sussurro se tornou um coro de vozes lamentosas, prendendo-a em uma cacofonia de terror. Naquele momento de puro pavor, Elara fechou os olhos com força e desejou com toda a sua alma estar em qualquer outro lugar. Quando os abriu novamente, estava de volta ao caminho em frente à mansão Corvo Negro. A tempestade havia cessado e o sol da manhã começava a romper as nuvens. Ela correu sem olhar para trás, de volta para a segurança da vila. Os aldeões a viram chegar, pálida e cambaleante, e seus olhares sombrios se encontraram com os dela. Eles sabiam. Eles sempre souberam o que a mansão Corvo Negro fazia com aqueles que ousavam perturbar seu silêncio. Elara nunca mais foi a mesma. O eco dos sussurros frios a seguiria para sempre, e a imagem dos rostos pálidos no espelho assombraria seus sonhos. Ela deixou a vila de murmúrios silenciosos, levando consigo não apenas a memória da mansão Corvo Negro, mas também a certeza de que alguns segredos são melhor deixados em paz, adormecidos em suas teias de sombra e silêncio eterno. E na calada da noite, às vezes, ela ainda podia ouvir no sussurro do vento a melodia fria e distante da mansão Corvo Negro, um lembrete sombrio de sua visita ao lugar onde os mortos não descansam e a curiosidade tem um preço terrível.